Ah! Aquela piada do tu tens um ano. Anos. Ok. Tenho, só tenho um. A vida tem quantos? Dois? Já pus o meu cinto. Eu estava de cinto. Acho que usei top. Eu acho que usei mesmo cinto. Não sei porque é que eu tinha tirado. Esta é bosta. E agora vou ter que secar o cabelo a ela, né? Para variar. Diz-me, estes cintos estão bem brancos. Está melhor, Carlota Alexandra. Nossa, diz o meu segundo nome. Vá para as pessoas saberem. Ah, está melhor ou não? Está melhor. Eu também me ajeitei aqui, que estava também desesperada. Deixa eu ver. Mas estou melhor ou não? Estás melhor, ai caralho. Ih, esquece de estar. Ai, corto. Os chinelos vão terminar. Lá, posso te fazer o cabelo? Pode. Bem, só estou mesmo a rir de teres dito gu-gu-gu-dada. Ah! Ai, estou toda burra, esquece. Estou! Olha lá o lixo desta! Mais pacotes de gomas, pacotes de bolachas. Não. Com mil luna. Não, meu armário. Eu tenho aqui a minha cabeça. Tu deves esquecer que eu passo quase aqui a vida e sei como é que é o teu armário. E eu já te mostrei em biquíni isto uma vez. Senta-te. Ai, dei-me o joelho. Tipo, ah, não. Aqui já está a minha outra pantufa. Como é que o lá para eu colocar? Onde é que está o canto? Está aí embaixo. Hi, it's me. Vale. Mas é como fizeste? É como fizeste? Fala, por favor. How are you? Olha, eu não sou inglesa. Hi, I'm from Portugal. Agora se fizesse coração estava mais giro. Tira lá aquilo ali. Tu que és tu? É tu, mas maltrataste o carro. Ai, fosca-se, não consigo. Já está. Espera aí, Trinco. Então deixa só por aqui. Onde está a minha pantufa? A tua cama engoliu uma. Aí. Minha cama, coitada da minha cama. A minha escova. Não, não fazes com essa, fazes com a minha. Cala daquilo, segura. Segura. Eu estava a falar inglês, sendo que no nome tens a bandeira de Portugal, juro. A Laura a falar da Monu Rab Grigla. What the fuck? E a Ali? Olha como vai. Ai, eu já dei essas pessoas falsas. A gente não gosta de pessoas falsas. Olha lá, já não vai.
Eles estão ali a comunicar e assim. Estou quentinho. Trabalha. Eu fico amarelo, eu fico amarelo. Vera! Não, não, não. Eu não fiz pra ele. Eu não fiz pra trás. Ah, sim, ele. Olha lá, tem a câmera virada pra cima, tá? Será que foi isso que a bateria vai? Eu disse que o luminizado tá mais bonito, olha lá! A diferença! Tanto ser só para ir ao chat PT. Não é só para ir ao chat PT. É que a Gigi vai. Ai, Gigi, eu estou aqui para o meu nome. A Maria, tu vai, tens para amanhã. E eu também. Então, elas aparecem bonitas para ir para a escola. Tens 6 pelo depois que eu te sinto daqui. Denise, Denise. Eu já vi o Lucas. Acho que ele já é bonito, né? Claro! Não, sei que passou isso. Para! Será que ele dá para ligarmos ali o telefone e ficarmos ali? Que ali fica melhor, acho, o Luminizado. Deixa eu pegar. Isso não sai da marca. Sei que lá isto aqui, está meio úmido. Aqui? Está bom já, não está? Acho que sim. Olha lá, muito mais bonita assim. Ai, gente. Não, muito mais bonita. Acho linda. Duas pessoas. Quem que. Não, deve ser. Quem? O Diogo e a Laura. Não, o Diogo e a Miguel.